Alô, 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 saudações, bem-vindos ao meu canal YouTube. Bom, antes prossigo, sugiro com que para ti que não está subscrito ao canal, subscreva-se ao canal YouTube Valdomar, partilhe e deixe ficar seu like. Inclusive, se tentar dúvidas, será prazer em responder. Bom, indo ao essencial, presente vídeo aborda a resolução de exercício relacionado com integral de função mista, inclusive contendo função exponencial e trigonométrica. Bom, a função exponencial neste caso é tipo Euler igual elevado a x. Então, seno de x, então, portanto, é trigonométrico. Bom, para este tipo de integral, fácil é a integral por partes. Então, dizendo integração por partes é tipo integrar u de v igual a u vezes v. Menos integral de v de u. Então, onde. Bom, como dizia, integração por parte. Então, onde neste caso o u. A expressão facilmente diferenciável, na qual facilmente, inclusive, possa reduzir-se da expressão de tabela do objetivo. Então, teremos U igual a Euler X e D de V, como tem essa expressão U de V, então D de V é igual ao resto. Então, seno de X de X. Então, U, neste caso, já pode-se obter o V a partir de V, integrando. Então, teremos, inclusive, derivando o U. Bom, derivando o U, teremos, neste caso, D de U. Para quê? Porque tem-se também D de U. D de U seria igual à derivada de Euler, então d de x, então derivada de Euler, neste caso d de u é Euler elevado a x ln de Euler d de x, mas ln de Euler é igual a 1. Então, D de U seria igual a Euler de X. De X. Portanto, neste caso, D de U, então, já determinei. Agora, U, inclusive. Agora, V, resta V. V pode-se obter através da integral, como tem-se D de V. Igual a seno de x, d de x. Então, teremos integral d de v, igual a integral de seno de x, de x. Então, teremos neste caso, bom, v, igual a integral de seno a menos cosseno. Menos cosseno de x. Então, só questão de substituir. Só questão de substituir. Então, teremos neste caso, mas antes de salientar, como dizia, integral de seno de x é menos cosseno de x. Então, integral de cosseno é seno de x. Então, substituindo, então teremos por parte, então, integral, como u de v é a própria expressão, então teremos integral de x seno de x d de x igual a u que é Euler de x vezes o v que é menos cosseno de x. Então, vou colocar aí. Então,
menos integral v, perdão, sim, v du, v du, então v é menos cosseno. Então temos aqui mais d de u, neste caso é igual a Euler de x, d de x. Então Euler vezes Euler x d de x. O sinal negativo, este sinal negativo, com este sinal negativo, teremos mais. Então, nesse sentido. Então, depois, seguidamente, teremos sinal de mais um outro integral aqui. Então, teremos L x seno de x de x igual a menos L x vezes cosseno de x. Mas novamente teremos a integral, então, onde teremos u de v, novamente u de v, portanto, menos integral de v de u, então, em que, por parte, novamente, então, onde u para esse integral, teremos inclusive L de x, então, L de x, que é fácil. Derivar, então, chegando na expressão reduzida em forma de tabela. Então, Euler de x. Então, v. Então, no verdade sentido, por essa expressão, integral de cosseno de x, Euler de x, d de x. Então, como dizia, u, Euler de x. Então, d de v igual a cosseno de x d de x. Então, a integral, v, então, teremos integral. Então, neste caso, teremos v igual a integral de cosseno. Então, f de é, neste caso, seno. Então, teremos seno de x. Vamos ver. Então, d de u, derivado disso, pronto, teremos L de x, de x. Então, novamente, substituindo no segundo integral, que é este integral, então teremos L de x. Então, u, então L de x, v, então seno de x. Então, vemos seno de x menos integral de v de u. Então, v seno de x. Então, d de u, Euler de x. Bom, vou transcrever essa expressão. Euler x seno de x de x igual a menos L de x vezes cosseno de x mais L de x vezes seno de x menos integral de L de x vezes seno de x de x. Então, essa é a mesma expressão para tornar precedente. Então, então, inclusive, portanto, multiplicado propriedade distributiva mais vezes Euler de x vezes seno de x, então vai dar mais, então mais vezes estes teremos menos, então propriedade distributiva. Então repare-se de que neste caso temos Euler de x vezes seno de x d de x. Então esta expressão tem-se também a expressão de partida Euler de x seno de x d de x. Então, portanto, podemos agrupar, teremos Euler, integral de L de x, seno de x, d de x, mais, como taça direta, mudando de esquerda para a direita, ou seja, direita para a esquerda, vice-versa, altera-se o sinal. Então, teremos
entre A de L de seno de X de X, então igual a essa expressão, menos L de seno de X, então mais L de X vezes seno de X. Então, que 1 vezes, ou seja, 1 mais 1, então, que é questão de adição, então são as mesmas. Isto é o mesmo que x mais x, por exemplo, então vai dar 2x. Então, neste caso, mesmo integral, então vai dar 2 integral de L de x seno de x d de x. Então, igual, neste caso, ao menos L de x seno de x mais L de x seno de x. Aqui é Euler de seno de x vezes cosseno de x, não sei porque é cosseno aqui. O caso contrário seria um simétrico e seria no lado. Não é exatamente. Então, cosseno de x. Então, então neste caso, vai ter uma unidade, neste caso, do integral que pretende-se obter, que é este integral. Então, teremos integral. Isto tudo multiplicado por 1 meio. Tudo multiplicado por 1 meio. Então, teremos, neste caso, integral de L de x seno de x igual a menos L de x vezes cosseno de x mais L de x seno de x. Então, sobre 2. Então, mais a constante. Então, integral termina assim. Havendo a necessidade, pode-se até separar ou inclusive representar isso. Bom, L de x vezes seno. Propriedade comutativa, alterando as propriedades parceiras, o resultado não altera, portanto, L de x vezes seno de x menos L de x cosseno de x, então, tudo sobre 2, então, mais K, portanto, corresponde ao mesmo integral. Bom, é tudo, espero que tenha-se percebido, caso contrário, comente, bom, salientar, para quem não está subscrito, recordar, subscreva-se ao canal YouTube Valdo Mário, partilhe e deixe ficar seu like, portanto, lema, acesse, assista e partilhe, pois são vídeos científicos que possam aderir a servir aos demais. E para si que não está ligado às quantidades quais encontram-se disponíveis no canal, mas, bom, sinónimo de civilização, socialização e civilização, portanto, sugiro com que partilhe, para que deste modo possa ajudar as que realmente possam ser útil. Bom, é tudo, fique ligado aos próximos vídeos. Por simples subscrição ao canal, ativando o sino de notificação para receber notificação dos próximos vídeos, para poder escolher se dá para assistir ou partilhar. É tudo, forte abraço, até o próximo. Tchau. Salientar, encontros disponíveis no meu canal. Exercícios relacionados com exames de admissão de química o ano 2004 a 2020.